Bom dia, bom dia a todos vocês que conosco estão para mais esta reunião matutina, com o intuito sempre de buscarmos, na leitura do Evangelho, a compreensão, a fim de que a lição da manhã atenda a nós, as nossas próprias necessidades e nos auxilie no sentido de criarmos novos propósitos, novas propostas, alimentando assim o homem novo, com muita energia, com toda a experiência do homem velho, que em se tornando nosso amigo íntimo, com certeza, nos levará a um novo caminhar, a uma autotransformação. A lição da manhã, com o título Importância, tem o intuito de nos fazer pensar e repensar. Naquilo que realmente devemos e devamos, em se tratando de futuro, ter como objetivo, como alvo a ser mirado, para que assim o nosso caminhar, que é feito de escolhas, de opções, de análises, reflexões e de resoluções possam nos trazer um condicionamento à, à observância da lei de amor para que possamos realmente amenizar as provas, pacificar o coração. E seguir confiante. Capítulo 5 Bem-aventurados os aflitos. Dentro daquilo que o Evangelho nos traz em relação a motivos de resignação, que caiba para nós a compreensão e a motivação. De nos resignarmos diante de todas as provas e até mesmo diante das provas mais difíceis, que as entendemos como expiação. Item 13. Vamos proceder à leitura e às considerações de entendimento. O homem pode suavizar ou aumentar o amargor de suas provas, conforme o modo por que encare a vida terrena. Tanto mais sofre ele, quanto mais longa se lhe afigura a duração do sofrimento. Ora, aquele que a encara pelo prisma da vida espiritual apanha, num golpe de vista, a vida corpórea. Ele a vê como um ponto no infinito, compreende-lhe a corteza e reconhece que esse penoso momento terá presto passado. A certeza de um próximo futuro, mais ditoso, o sustenta e anima, e, longe de se queixar, agradece ao céu as dores que o fazem avançar. Contrariamente, para aquele que apenas vê a vida corpórea, interminável lhe parece esta, e a dor o oprime com todo o seu peso. Daquela maneira de considerar a vida, resulta ser diminuída a importância das coisas deste mundo, e sentir-se compelido o homem a moderar seus desejos. A contentar-se com a sua posição, sem invejar a dos outros, a receber atenuada a impressão dos reveses e das decepções que experimente. Daí, tira ele uma calma e uma resignação tão úteis à saúde do corpo quanto à da alma, ao passo que, com a inveja, o ciúme e a ambição voluntariamente se condena à tortura e aumenta as misérias e as angústias de sua curta existência. Basta-nos então, este parágrafo, para que coloquemos a cachola a funcionar e nos coloquemos diante. De todo esse ensinamento em uma viagem interior, em uma análise de nós mesmos. Porque é isso que nos pede a reencarnação: começar a verdadeiramente dar a importância que cada coisa merece. E como foi falado nos comentários iniciais, não fiquemos na ilusão de que nossas escolhas não serão a base da construção que estamos realizando no decorrer desta reencarnação. Essa ilusão, esta condição ilusória, de dar importância às coisas terrenas é que nos faz nos encontrarmos perdidos diante da vida, diante de nós mesmos. No início deste tema, Motivos de Resignação, nos é trazido de que o sofrimento, a dor, as dificuldades, os reveses, as decepções que nós experimentamos, pode ser encarado de duas maneiras. Ou algo totalmente desconfortável que nos leva à revolta, ou nos concentramos de que essa vivência Pode nos fortalecer se entendermos que necessário se tornem em nossas vidas a diminuição da importância das coisas deste mundo e a potencialização da importância das coisas da vida imortal, do ser imortal, da vida do espírito. Não falamos em eternidade, porque esse atributo de ser eterno é um atributo divino. E nós não podemos nos considerar, apesar de termos a assinatura de Deus em nós, cada um de nós, e essa assinatura se compõe em relativo grau bastante diminuído dos atributos divinos. Ainda assim nos recordamos de Jesus. Com sua mais doce humildade, quando foi categorizado por alguém como sendo bom, ele o disse assim: Não estás enganado. Bom é meu Pai. Com certeza, imagino eu que ele estava se referindo a esta infinitude de bondade divina, por ser o Divino, o Criador, o Pai eterno. E nós, em nossa imortalidade, vamos então buscando através do aperfeiçoamento. E nessa busca, sim, entendamos. A necessidade que Kardec teve, nos apresentou, em fatiar a lei de amor, porque esta é a lei a que Jesus se refere, eu não vim destruir a lei, mas fazê-la cumprir-se. E Kardec fatiou, nos dando diversas visões, diversas condições óticas de entendermos pelas fatias. A lei no seu conjunto. Então nos fala da lei de adoração, da lei de amor, justiça e caridade, da lei de progresso, da lei de sociedade. São, se não me engano, 11, considerando a última três: amor, justiça e caridade. E aí perguntamos a nós mesmos, por que? Ainda não conseguimos moderar os nossos desejos, as nossas paixões terrenas. Porque ainda não conseguimos nos contentar com a nossa própria posição. É isso que nos cabe: fazer a pergunta, inquirir, Internamente de nós para conosco mesmos, a fim de que entendamos que estamos na posição, talvez não a mais correta para nós, mas com certeza a mais necessária. Estimula-nos a lição da manhã a deixar de lado essa questão de sentir inveja. Essa questão de ainda darmos muita importância a todas as impressões causadas pelas dificuldades. Se ficarmos focados de que são provas e aceitarmos passivamente o sofrimento, Permitiremos que essas impressões que na verdade são dificuldades que podem e chegam a nós sempre com o intuito de provocar um crescimento, nos alavancar, ficamos na lástima, reclamando e nos permitindo a revolta diante dos reveses e das decepções sentimos-nos estranhamente melancólicos e tristes quando nos deparamos com uma traição e não estou falando aqui de uma e três de uma traição corriqueira nos dias de hoje em relação a relacionamento amoroso estou falando no geral todas as traições não importa qual tipo seja. Porque o simples fato de não comunicarmos algo a alguém que está caminhando junto conosco, de que realizaremos esse ou aquele trabalho e pegamos o outro de surpresa, isso já se constitui uma traição. Simples assim? Não. Mas lembremos ainda da mensagem do Mestre. O adultério não acontece quando ocorre o encontro de corpos, mas acontece no pensamento. A traição assim também se dá. E nós quedamos em lamúrias, em nos promover a permanência. Numa condição vibracional extremamente ruim, que vai com certeza acarrear enfermidades e doenças. E aí a dificuldade que poderia ter sido encarada como uma questão de aproveitamento e oportunidade para aprendizado, crescimento. E resignação diante daquilo, mas imprimindo nesta resignação o positivismo, damos uma resposta positiva a nós e à vida no momento mais correto. De que maneira? Trabalhando sempre, talvez, uma simples pergunta que direcionamos a nós. Qual é a importância disso? Ou melhor dizendo, podemos perguntar: Senhor, o que eu preciso aprender com esta dificuldade? Deixarmos de focar o problema, a dificuldade, o revés o sofrimento e começarmos a focar, a mirar, a ter como proposta a solução. E onde está a solução? Aonde nós encontramos este prelúdio de vida espiritual em abundância? Este prelúdio. De encararmos a dificuldade como algo que vai nos fortalecer, condicionando-nos a sermos de verdade homens de bem, filhos de Deus, herdeiros é. da riqueza divina que é a felicidade. Em assim agindo, nós compreendemos que apesar de entendermos que tudo tem importância, nada importância tem se não for direcionado no sentido da vida futura. No sentido de que amanhã estaremos bem melhor. Quando criança, minha mãe ouviu um programa de rádio que o locutor Começava o programa dizendo assim: Bom dia, hoje eu estou bem melhor do que ontem. E assim, com este bom dia, com esta afirmação, ele transmitia para todos que o ouviam esta alegria, este consolo, esta certeza de que hoje eu estou. E sou cada vez melhor. Estou no sentido emocional, e sou no sentido real de espírito, de imortalidade, e sabedor das consequências de que tudo que causarmos será. Serão as companheiras de nossas vidas daí por diante, começamos a ter novas opções, novas óticas diante de tudo que nos ocorre, não é? E assim, tirando de nós estas condições negativas de revés e decepções, e nos tratando com amor, o alto amor daquele que, em se mantendo calmo diante de pequenas ou das maiores e piores situações, ele exercita resignação. E é necessário que entendamos a necessidade dessa resignação em nós. Que torna-se, conforme nos é dito pelo Evangelho, útil, útil, útil diante da saúde do corpo e também da alma. E acrescentamos, para o um entendimento melhor, do espírito. Pela proposta cardessiana, a alma é o espírito encarnado. Então assim entendemos. Que isso vem de encontro e fica amarrado a outra lição do Evangelho quando nos fala, nos fala necessário é cuidar do corpo e da alma. Alimentamos o corpo com os alimentos que estão disponíveis a nós aqui no, no corpo, no campo físico. E podemos, como fazemos através deste encontro diário, alimentar, alimentarmos a alma, o espírito. Trabalhar em nós sempre, mirando a vida futura. E aí saberemos o que nos cabe agora. Aí conseguiremos responder para nós mesmos as três, talvez mais difíceis perguntas que o homem faz a si mesmo no decorrer de toda a sua caminhada quando se encontra aqui no campo da matéria: De onde eu vim? O que estou fazendo aqui? Para onde eu vou? Viemos da espiritualidade. Estamos aqui, se entendermos assim, observando fielmente a proposta, o objetivo maior da reencarnação, que é o progresso. E, para onde iremos? Retornaremos à nossa verdadeira vida na pátria espiritual dando sequência e tendo que, de uma forma ou de outra, receber as consequências de tudo o que fazemos. Muito bom. Excelente quando realizamos algo aonde podemos colher e recolher tesouros que se comporá no tesouro maior. Do espírito, que são o desenvolvimento das virtudes. Mas colheremos também todos os ônus, as dificuldades que criamos para nós mesmos, que nos trarão no futuro decepções, reveses, sofrimento, angústia. Com tudo aquilo que realizarmos no mal, ou pela simplicidade de não realizarmos o bem. Porque assim nos é orientado em o livro dos Espíritos: para se fazer o mal, basta não fazer o bem. Olha que coisa que até nos choca. Quer dizer então que se eu ficar quietinho no meu canto, não agindo contra ninguém, mas quietinho, eu estou fazendo mal? Está. Porque não está fazendo o bem. Deixar de fazer o bem já é fazer o mal. Profundo isso, não é mesmo? E até se nos apresenta como um instrumento dificultoso. De encararmos a tudo. Mas não fiquemos neste pensamento que, via de regra, nos leva ao negativismo. Busquemos, então, na busca de motivos de resignação, vivenciar de verdade o prelúdio da alegria que desfrutaremos em nosso futuro. Se realmente dermos a importância aquilo que necessita ser dado importância, espírito, as coisas terrenas ficam por aqui. Chegamos, vivemos, vivenciamos conforme nos conduzimos e retornamos. E as coisas aqui permanecem, mas não são permanentes, são passageiras. A única coisa permanente é o Espírito em sua imortalidade, e acima do Espírito em sua imortalidade, Deus, Pai e Criador. E, em assim nos dirigindo diante da vida, Poderemos e com certeza vamos retornar ao de, adentrar ao mundo dos espíritos quando terminar esta passagem pelo plano físico, na condição de operário, comparecendo no dia do pagamento para receber o que lhe cabe. E aí como está no Evangelho, a uns dirá o Senhor: aqui tens a paga dos teus dias de trabalho. Desfrute da felicidade que fez por merecer. A outros, aqueles que deram importância demasiada às coisas terrenas, aos chamados entre aspas venturosos da terra, aqueles que Hajam havido, tenham vivido em ociosidade, que tiverem feito constituir a sua felicidade nas próprias satisfações de egoísmo, esse deliciado nos gozos mundanos, será dito: nada aqui vos toca pois que recebestes na terra o vosso salário. Ide e recomeçai. Aí pensamos. Colocamos a cachola para funcionar. É assim que temos nos comportado? Este ir e vir, este refluxo de vida no campo, espiritual, no plano espiritual. Vida no plano físico. Tem sido para nós o constante ir e recomeçar a tarefa. Tá na hora. Tá na hora de entendermos que aqui retornaremos. Porque é no plano da matéria que fixamos o aprendizado que temos Oportunidade de obter no plano espiritual. Mas que possamos encetar a cada reencarnação, iniciando hoje nessa mesmo, outras criações, outras causas no bem, para que os efeitos dessas causas sejam boas. E não somente a nós, mas que elas reflitam de maneira bondosa, tranquila, em todos aqueles que nos acompanham no decorrer da nossa jornada. Sabemos que os espíritos progridem, avançam, evoluem em grupo, que sejamos o ponto de acordo. O ponto de encontro, o ponto de entendimento diante daqueles que caminham conosco, para não sermos, em realidade, aquilo que temos sido, o ponto de discórdia. Então, amigos queridos, corações generosos, fica aqui o entendimento. Para que possamos assim agir e reagir diante de tudo que nos ocorre, entendendo que este prelúdio de cura cabe sim dentro de um dos sermões da montanha, Bem-aventurados os aflitos. Pois que serão consolados, e Jesus aponta a compensação que hão de ter os que sofrem, e a resignação que leva o padecente a bem dizer do sofrimento torna-se para ele como prelúdio da cura. Busquemos então a cura, lembrando-nos de que a cura exterior. Não é aquela de que necessitamos. Por isso, é que não devemos permanecer terceirizando a cura de nossos males, porque cabe a nós promover, através da motivação de sermos resignados, proposta pelo Evangelho, realizar em nós. A autocura, curarmos-nos para que possamos nos colocar diante da vida como alguém que auxiliará, ajudará a outros curarem-se também. Este é um trabalho íntimo e individual. Na maioria das vezes, não colheremos louros exteriores. A motivação exterior não chegará até nós. Mas mantenhamos-nos motivados por tudo aquilo que nos é trazido pela doutrina espírita, que estuda, se debruça e apresenta a moral cristã. E assim, com a consciência um tanto quanto mais tranquilizada, mas não tranquila, seguiremos adiante. Seguindo adiante, buscando realizar em nós a melhoria, com certeza, estaremos sempre no caminho certo. Muito bem, hoje ficamos por aqui com esse recado. E com a certeza de que esse recado é muito mais para quem vos fala do que para quem nos ouve. Para quem nos ouve, não é? Porque todos nós necessitamos dessas palavras de encorajamento. De sustentação, para que o nosso seguir não se torne um céu de brigadeiro, é uma ilusão, mas que possamos desenvolver em nós os equipamentos, as ferramentas que nos permitirão navegar e nessa navegação. Teremos sim a real possibilidade de sairmos do desequilíbrio e, em sendo menos desequilibrados, a porcentagem de errar torna-se menor. Errando menos, sofremos menos. Eliminando as imperfeições. Menor sofrimento. Essa é a importância. E essa tem que ser a proposta, o propósito de nossas vidas. Muita paz a todos, um beijo em cada coração generoso que aqui está conosco, e finalizando o nosso sempre diário Abreijos.